E aí pessoal, Arte Vi na área. Hoje eu vou mostrar o desenvolvimento de uma abelha moça branca, a Mafriesia homelita. Vou deixar na descrição do vídeo o nome científico dessa espécie, caso você queira se aprofundar mais, saber mais sobre ela. Eu vou utilizar aqui a caixa modelo SH, ela está desenvolvendo nesse modelo de caixa racional. Se liga aí no desenvolvimento dessa colônia. Então, aqui tem uma moça branca, o desenvolvimento no modelo SH, para a divisão racional. Vou mostrar aqui, sobre a claridade do sol, para ver se capta melhor. Nesse módulo do meio estão as crias. Nesse módulo aqui também vão se desenvolver as crias. E nesse módulo aqui estão os potes de alimento. Vou puxar aqui o banco aqui para a sombra, para ver se capta melhor aqui. Vamos ver aqui se vai ficar melhor as imagens. Vamos ver nessa parte aqui se fica melhor. É uma espécie que também gosta bastante do sol. Eu coloquei ela num local em que incide, o sol ele bate em uma determinada parte do dia na caixa. Então, no ato de uma divisão racional, desloca-se um dos módulos. Geralmente eu desloco o módulo que está com a rainha. Vou captar ali a rainha para vocês. Olha ela aí fazendo o trabalho. Registro aí de uma abelha moça branca no modelo racional SH, composta de 3 módulos. No ato de uma divisão, desloca-se o módulo de cria. Com as crias, coloca-se numa nova caixa. Olha aqui, aqui também tem postura. Postura no módulo do meio, com a rainha, e aqui estão os potes de alimentos. Essa caixa aqui foi feita na madeira pinos, mas tem um lote de produção na madeira cedro rosa, onde eu vou fazer uma transferência de uma colônia dessa, que está numa caixa bem rústica. Então, se você deseja acompanhar esse processo, ative as notificações aí que chega para você a informação do vídeo. Então é isso. Desenvolvimento de abelha moça branca na caixa racional modelo SH. Se você gostou, se inscreve no nosso canal, senta o dedo no like e até a próxima.